Olá, olá, meus queridos, a todos vocês aí que sempre fica aguardando atualizações, né? Vamos agora passar para você aqui umas atualizações que saiu hoje, dia 28, gente. Saiu para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 modelos de aparelho saiu atualização aí. Vamos ao que interessa, vamos falar quais modelos saiu hoje, dia 28. Primeiramente, antes de você ficar sabendo aqui, vamos falar o seguinte: se deseja comprar seu receptor de televisão, chama nossos dois amigos Edson Receptores e nosso amigo João Rei dos Decos. O número deles está nos últimos links na descrição de todos os meus vídeos. Pode comprar que eu garanto, tá, gente? Eu garanto. Vamos lá. Audisat K40, a versão 1.027. Audisat K20 Plus, a versão 8.094. Audisat K10 Plus, versão 8.094. Audisat K30, versão 2.094. Audisat K20, versão 2.094. Audisat K10, versão 20.94. Champions Play GX Pro, 1.29. Champions Ultimate GX Pro, 1.30. Champions Infinity GX Pro, 1.29. America Box, versão 1.5. America Box S705, versão 1.25. America GX CH Lite, que é a versão GX, né? Que é a versão 1.15. Temos também para as America Champions Pro GX 1.42. As America Champions Super GX 1.43. E também o Platino, as America Platino GX Pro 1.42, as América King GX Pro 1.46, as América Silver GX Pro 1.45 e as América Beats GX Pro, a versão 1.51. Saiu para esses modelos, 18 modelos de aparelho. Vou deixar o link dessas atualizações direto no meu canal no Telegram. É só você entrar aqui no grupo do Telegram, que é abaixo aqui. Pode entrar nos dois, no grupo e no canal do Telegram. Pode entrar aqui, que eu vou deixar lá no Telegram esses links. Por que, Edson, que você deixa no Telegram? Porque o Telegram você pode entrar hoje, você pode estar vendo esse vídeo daqui a uma semana. Se você entrar no Telegram, ele vai estar lá disponível. Então a diferença é essa, tá, gente? Por isso que eu gosto de usar o Telegram, porque ele fica lá. Exemplo, se eu colocar num grupo, daqui a pouco entra outra pessoa nova no grupo e pergunta: a atualização do modelo tal, eu vou ter que mandar de novo. Aí depois entra outro, mandar de novo. Aí depois entra outro, mandar de novo. Então o Telegram, ele serve para isso aí. Você consegue visualizar as atualizações, as mensagens antigas. Então, por isso que eu gosto do Telegram, beleza? O link está aqui abaixo, na descrição de todos os meus vídeos. E é isso aí, gente. Vai ficar lá, é só você baixar tudo o nosso aparelho. Não atualizei nenhum aparelho desses até o momento, que saiu hoje, saiu recente, fresquinho no forno. Porém, estou te informando, tá, gente? Estou te informando porque realmente está sendo nova atualização. Meus amigos, deseja ficar informado, é só você se inscrever no canal, ativar o sino. Vamos que vamos. Muito obrigado e show!